Desmond Miles está entre os personagens mais importantes de Assassin's Creed, sendo um dos principais heróis da história, principalmente nos dias atuais. Todos sabem da importância dele para os eventos da franquia, mas existem segredos e curiosidades que você pode ter deixado passar enquanto jogava, e por isso reunimos no vídeo de hoje os 10 fatos mais importantes da jornada de Desmond. Antes de começar o assunto rapidinho, não se esquece de deixar seu like no vídeo, de se inscrever no canal para continuar acompanhando nosso conteúdo e de me seguir nas redes sociais que estão aí na tela, beleza? Mas bora pro que interessa. Desde que Desmond nasceu, ele já estava preparado para ser o assassino que se tornou. Nascido na Irmandade dos Assassinos, Desmond foi criado em um esconderijo isolado com uma população de cerca de apenas 30 pessoas. Este lugar em que ele cresceu é conhecido como a Fazenda. Desmond treinou ao lado de outras crianças sob a orientação de seu pai, William Miles. Seu treinamento era intenso e seu pai era duro com ele, para que Desmond se tornasse um assassino habilidoso. Esse duro treinamento assustou Desmond quando ainda era jovem, e quanto mais ouvia histórias de guerra sobre os assassinos e os templários, ele ficava mais cansado e apático ao invés de motivado. Desmond subestimou o real impacto dos templários e tratou as histórias contadas por seus pais como nada mais do que conspirações. Com sua falta de sentimentos em relação aos assassinos, durante seu aniversário de 16 anos, Desmond decidiu fugir da fazenda. Usando o seu treinamento até agora, ele conseguiu superar os outros assassinos no complexo para escapar. Depois que Desmond deixou o complexo em que cresceu, ele passou um tempo se mudando de um lugar para outro. Ele costumava pegar caronas como meio de se mudar de cidade em cidade. Eventualmente, ele encontrou um homem que o aconselhou a viajar para Nova York. Por lá, ele aprendeu a se misturar com uma multidão sem ser detectado. Desmond então conseguiu um emprego como bartender enquanto estava na cidade e até criou uma bebida especial chamada Shirley Templar. Desmond passou muito tempo em Nova York antes de ser sequestrado pela Abstergo, marcando o início do primeiro jogo de Assassin's Creed. Durante esse tempo na cidade, ele conheceu uma mulher com quem, sem saber, teve um filho. Essa criança se chamava Elijah e cresceu sem o conhecimento de Desmond. Elijah, mais tarde, foi capturado pelos instrumentos da Primeira Vontade, um culto que adorava os Izu, seres que criaram a humanidade. A mãe de Elijah foi morta durante sua captura e o menino fingiu ficar do lado desse grupo até que fosse forte o suficiente para se vingar. Desmond fez um trabalho muito bom se escondendo daqueles que iriam rastreá-lo, tanto os assassinos quanto os templários. Ele conseguiu permanecer indetectado por anos, graças às suas habilidades de treinamento como assassino. Ele usou um nome falso enquanto trabalhava como bartender e usava apenas dinheiro vivo em suas transações para evitar ser rastreado. Infelizmente, Desmond cometeu um pequeno vacilo ao dar suas impressões digitais para tirar a carteira de motociclista. A Ordem dos Templários o pegou primeiro, e é por isso que ele está em uma instalação da Abstergo durante os eventos do primeiro jogo. No clímax da jornada de Desmond, ele finalmente sacrificou sua vida para salvar a Terra do chamado Segundo Desastre. Ao fazer isso, ele também liberou Izu Juno. Desmond acreditava que salvar o planeta era uma preocupação mais imediata e que os assassinos depois dele lidariam com a situação de Juno. Como vimos, Desmond estava certo. Os assassinos conseguiram derrotar Juno com a ajuda de seu filho, Elijah, que havia se tornado um sábio. Depois de anos fingindo servir aos instrumentos da Primeira Vontade, Elijah finalmente se voltou contra o culto, e fez isso enquanto trabalhava com uma assassina chamada Charlotte. Há uma razão ainda maior pela qual Desmond era procurado tanto pelos assassinos quanto pelos templários depois que ele fugiu da fazenda. Não era apenas por ele ser afiliado aos assassinos e filho do líder da Irmandade. De acordo com seu pai, Desmond é um ser humano único entre 10 milhões por causa da raridade de seus genes.
por ser descendente de várias linhagens de assassinos de ambos os lados de sua ascendência, os genes de Desmond contêm uma concentração muito alta de DNA do Zizo. Ao longo da franquia, Desmond apareceu em mais de 5 jogos, além de menções e participações especiais. Seu design melhorou graficamente com o passar dos anos, mas há uma inconsistência sobre ele que se repetiu em todas as suas aparições, que é a cor dos olhos. Depois que Desmond deixou a fazenda antes dos eventos do primeiro jogo, um pôster de pessoa desaparecida afirma que ele tem olhos castanhos. No entanto, durante o primeiro jogo, seus olhos são dourados. Em Assassin's Creed 2, seus olhos voltaram a ser castanhos e depois ficaram azuis em Assassin's Creed Brotherhood. Durante seu tempo no Animus, acessando memórias dos assassinos, Desmond adquiriu as habilidades dos ancestrais através do chamado Efeito Bleeding. Durante os eventos da trilogia de Ezio, a maneira como Desmond escala paredes é semelhante à de Altair, enquanto seu movimento e animação de combate se assemelham aos de Ezio. Em Assassin's Creed 3, seus movimentos são semelhantes aos de Haitham Kenway. O plano original para Desmond Miles acabou sendo muito diferente do que realmente aconteceu. De acordo com Nolan North, ator que deu voz ao personagem, o plano era que Desmond aparecesse em 6 jogos. Em cada game, ele iria adquirir as habilidades de seus ancestrais, com cada jogo se aproximando progressivamente dos dias atuais. Durante o 6º Assassin's Creed, Desmond teria a habilidade combinada de todos os seus ancestrais, tornando-se o assassino final. Como sabemos hoje em dia, a Ubisoft acabou mudando os planos. Mas e aí? Existe alguma outra curiosidade sobre Desmond que você conhece e ficou de fora dessa lista? Se sim, deixa aí nos comentários pra gente debater. E não se esquece de deixar seu like no vídeo, de se inscrever no canal pra continuar acompanhando nosso conteúdo e de seguir nossas redes sociais que estão aí na tela, beleza? Eu vou ficando por aqui, abração pra todos vocês, valeu!